Bora, lá vem aqui. Vamos passar lá. No segundo pelotão, um companheiro ali fazendo força. E um rapaz aqui. É você que é o Lai? É. O Lai vem subindo forte aqui, buscando o pelotão. E tá encostando. Tá encostando no pelotão ali na frente. Ali na frente tá o Cardelli. O filho dele, Diogo Malangon, o Cido de São Pedro e o Careca. E o Lai vem sozinho, tinha um companheiro com ele, mas já abriu o bico e vem. Vai pegar fogo no pé de vela hoje! Vai buscando, companheiro. Subindo no nível alucinante e vamos que vamos!